Jesus esteja reinando em sua vida. Nós estamos aqui ao vivo na primeira igreja Batista em Oiticica, para levar a palavra de Deus. Nós vamos cultuar o Senhor aqui. Você é o nosso convidado. Nós estamos através do Facebook e pedimos então que você compartilhe esse vídeo, compartilhe a transmissão com os amigos, irmãos, parentes, para que possa então cultuar a Deus conosco, né? Estamos aqui neste dia 31 de maio, são 10h33 da manhã. Nós estamos ainda conectando som, imagem, eu creio que vai ser uma bênção essa transmissão. Estaremos orando pelo Brasil também, orando pelas famílias. Vamos orar. Pai, nós apresentamos esse culto ao Senhor, te damos graças pela sua bondade, pela sua misericórdia, e, ó Deus, queremos exaltar o teu santo nome. Recebe a nossa oração, recebe o nosso louvor. Cada família que está assistindo agora, ao vivo, as famílias que estarão assistindo a gravação, que o Senhor esteja a confortar e a consolar, nossos visitantes também, nossos vizinhos, esteja abençoando a todos. Recebe esse culto é para o Senhor. Nós oramos no nome de Jesus. Amém, Senhor, e amém. Amém, que Deus a todos abençoe. Quero convidar o nosso irmão Wander, vai estar dirigindo o culto hoje, e contamos com a participação de todos vocês, entrando, também comentando no Facebook, criando salas de vídeo, compartilhando esse vídeo com outras pessoas também. Bom dia a todos, Deus nos abençoe mais um domingo, mais uma manhã, que Ele continue nos sustentando. E vamos cultuar o Senhor e adorar o Senhor nessa manhã, um dia separado para o Senhor. Vamos passar para a nossa leitura bíblica esta manhã. Fica no livro de Salmos, capítulo 33, versos 12. Diz assim: feliz a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que Ele escolheu para a sua herança. E agora eu queria chamar o nosso irmão Edivaldo, que vai nos conduzir com mais um livro do cantor cristão, número 439, A Minha Pátria para Cristo. Bom dia, queridos. Você que tem seu cantor, te convido então a abrir o livro 439 do cantor cristão. Você que não tem, acessa lá no Google, coloca lá 439 e você vai poder acompanhar conosco esse louvor, essa adoração ao Senhor. Meu Deus.
Nesse momento nós vamos estar orando, agradecendo a Deus por tudo que Deus tem feito por nós. Pedir a Deus que nos abençoe nesse culto, que Ele receba a nossa adoração, o nosso louvor. Oremos a Deus. Pai, nós louvamos, adoramos o Teu Santo Nome. Queremos, ó Pai, te agradecer por mais esse dia, pela Tua bondade, pela Tua misericórdia que é sobre nós. De poder, Deus, estar vivendo mais um dia, Pai, que o Senhor acrescenta. Que o Senhor venha nos abençoar, que o Senhor possa nos conduzir, Pai, nos ajudando nas lutas que temos atravessado nesse tempo de pandemia. Que o Senhor continue cuidando de nós. Pai, em nome de Jesus, quero colocar a Tua igreja diante de Ti, Pai, e pedir que o Senhor tenha misericórdia de todos nós, perdoa os nossos pecados, Pai, e continue, Pai, falando aos nossos corações, ministrando aos nossos corações, tratando em nós tudo aquilo que precisa ser tratado, Pai, para que possamos caminhar, Deus, da maneira que o Senhor deseja, da maneira que o Senhor tem planejado para as nossas vidas, Pai. Que nós oramos em nome de Jesus. Amém. Nesse momento, o Ministério de Louvor vai nos conduzir aos louvores que tem para o dia de hoje. Bom dia, amados e amadas do Senhor. A palavra de Deus nos diz no livro de Salmos, capítulo 33, versículo 18: eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. Que bom, que alegria e que conforto saber que o Senhor olha por mim, saber que o Senhor olha por nós, como um Pai amado, um Pai zeloso, que em todo o tempo cuida da gente, nos protege, nos livra do mal. E melhor ainda, saber que podemos esperar na sua misericórdia, porque esperar às vezes é muito difícil, amados. Mas Deus nos diz que podemos esperar na sua misericórdia. Então, enquanto esperamos, nós somos assistidos e supridos de todas as maneiras. É muito bom saber que esse teste da espera, né? Cada um tem os planos de Deus para a sua vida, as promessas do Senhor para a sua vida. Mas sempre tem o teste da espera. Aquilo que humanamente é difícil para cada um de nós. Esperarmos pelo tempo de Deus. Mas Ele nos diz na sua palavra que nós podemos esperar na sua misericórdia. Como isso me conforta, amados. Esperar sabendo que em todo o tempo Ele vai estar me olhando e me cuidando, cuidando dos meus, provendo tudo aquilo que eu preciso. Porque Deus não é homem para que minta, nem filho de homem para que se arrependa. Então nós podemos crer, confiar e esperar com paciência no Senhor, que todos os planos dele para a nossa vida se cumprirão. Que a gente possa viver cada dia nessa esperança e nesse conforto de ter os olhos do Todo-Poderoso sobre a nossa vida. Amém? Estão sensíveis para ouvir meu amor.
que a cada dia, a cada manhã, se buscarmos a Ti, Pai, de todo o nosso coração, o Senhor vai mudando cada um de nós, o Senhor vai nos transformando, o Senhor vai nos renovando, Pai. Nesse momento eu peço que a gente cante esse louvor com uma oração. Uma oração ao nosso Deus e Pai amado, para que Ele possa mudar tudo que há dentro de nós, amado. Eu creio que há muita coisa em você que precisa ser mudada, assim como há em mim, cada um de nós precisa ser mudado, precisa ser transformado. E muita coisa que a gente não consegue mudar nem transformar sozinhos. Só o Senhor pode fazer isso. Então louvemos ao Senhor nesse momento em forma de oração, pedindo a Ele que Ele possa mudar aquilo que não conseguimos e transformar aquilo que não podemos. Pela internet, que você esteja agora em espírito de oração.
colocando para Deus as suas petições, as suas dificuldades, tá? E que Deus conhece o teu coração, Deus conhece a sua vida, né? Mas é importante que você coloque para Ele aquilo que te aflige, aquilo que você precisa, que Ele esteja entrando com a providência dEle. Oremos. Pai de amor, Pai querido, Pai amado, obrigado, Deus, por esse momento. Obrigado, Pai, porque podemos aqui, ó Deus, nos reunir, poder fazer aqui, ó Deus, um culto prestado a Ti, ó Pai, onde, ó Deus, muitas pessoas podem, Pai, estar cultuando também o Teu nome, ó Deus, conosco. Pai, nós queremos entregar em Suas mãos cada família, ó Deus, cada família nesse mundo inteiro, que Tu possa estar, ó Deus, visitando cada uma delas. Ó Deus, nós te pedimos que sabemos, ó Deus, que Tu és um Deus que pode todas as coisas, Tu pode transformar vidas, ó Pai. Ó Deus, Tu pode, ó Deus, fazer com que as pessoas possam entender, ó Pai, as Suas providências, ó Deus. As pessoas podem entender, ó Deus, onde Tu pode entrar, ó Deus, e Tu, onde, ó Deus, Tu pode fazer, ó Deus, as maravilhas, ó Pai. Quantas pessoas estão colocando, ó Pai, colocando, ó Deus, limite, ó Deus, para o Teu poder, e nós sabemos que não existe limite para o Teu poder. Pai, abençoe, ó Deus, cada vida, Pai, que ouve, ó Deus, a minha voz nesse momento. Deus, abençoe, ó Deus, cada família, ó Deus, que está, ó Deus, atenta, ó Deus, à Tua voz, à Tua palavra. Ó Deus, e se há, ó Deus, alguém, ó Deus, que não esteja, ó Deus, nesse momento, Pai, nos ouvir, mas que Tu, ó Deus, possa, ó Deus, entrar com a Tua providência. Pai, abençoe, ó Deus, os enfermos, ó Pai. Ó Deus, abençoe, ó Deus, os desempregados. Ó Deus, toma, ó Deus, cada uma das Suas mãos. Ó Deus, abençoe a juventude da nossa igreja, Pai. Toma, ó Deus, essa juventude, continua, ó Deus, abençoando, ó Deus, continua, ó Deus, fortalecendo cada uma delas, ó Pai. Continua, Deus, nos ajudando, nos orientando, Pai, naquilo que precisamos fazer. Ó Deus, nós pedimos, Pai, que Tu esteja, Deus, com o Teu servo, pastor Alexandre, com a Tua família, fortalecendo o Teu servo, Deus, dando ele, Deus, um renovo, Pai, dando ele, Deus, fortalecimento a cada dia mais. Ó Pai, porque, Deus, nós sabemos que as lutas são grandes. Ó Deus, nós sabemos que Tu tem usado o Teu servo, meu Deus, que Tu renove as Suas forças. Ó Deus, toma cada um, Deus, em Suas mãos. Muito obrigado, Deus. Toma esse país nas Suas mãos. Ó Deus, toma os governos, ó Pai. O governador do Estado, Deus. Ó Deus, entra, ó Deus, com a Tua providência nessas vidas, ó Pai. Também com o prefeito, ó Pai. Ó Deus, com os senadores, ó Deus, com vereadores, ó Deus. E também, ó Deus, abençoa o Teu servo, ó Deus. Aquele que, ó Deus, tem falado no Teu nome, ó Pai. Ó Deus, não conhecemos o Teu coração, ó Deus, é do nosso presidente da República, Pai. Toma esse homem nas Suas mãos, ó Pai. Não deixa, Deus, que o inimigo, Pai, o derrube, mas que Tu possa estar sustentando, colocando ele, ó Deus, em cada lugar, ó Pai. Ó Deus, que Tu possa estar moldando, ó Deus, o Seu modo de ser, ó Deus, possa estar, ó Deus, dando força a ele e, ó Deus, sabedoria, abençoando não só ele, mas toda a sua família, ó Pai. Tendo misericórdia daqueles, ó Pai, que estão, ó Deus, vivendo de forma, ó Pai, errada, mas que Tu possa estar, ó Deus, dando orientação ao presidente da República. Pai, muito obrigado por tudo. Essa oração que fazemos no nome de Jesus. Amém. Nós vamos passar agora para o momento da palavra, né? Vou chamar aqui a irmã Márcia Evânia, ela vai estar nos conduzindo a palavra do Senhor, ministrando aos nossos corações. Que Deus possa estar nos abençoando nesse momento, que Ele abra o nosso coração para o entendimento da palavra, que Ele use a nossa irmã como instrumento e ferramenta das mãos. Bom dia, irmãos. A paz do Senhor a todos. A paz. É muito bom estar aqui
neste templo, neste dia, juntamente com a igreja, cada um na sua casa, mas eu louvo a Deus por estar aqui nesta manhã. Confesso que muito emocionada, peço a Deus que controle as minhas emoções, muito emocionada, é diferente entrar neste templo e olhar e lembrar de cada rostinho e não poder vê-los aqui, mas eu sei que todos estão neste momento junto comigo, né? E creio que Deus tem conduzido a vida da igreja da melhor forma. E creio que Deus, nesse tempo, Ele tem falado à igreja. Eu louvo a Deus por essa manhã. Bem, eu tinha pedido ao pastor para colocar a foto ali. Mas eu louvo a Deus por estar aqui e eu gostaria de, nessa manhã, estar lendo com os irmãos lá em 1 Samuel. Nós, essa semana, estivemos juntos, né, nessa maravilhosa leitura da Palavra de Deus. Ah, sim. Agora sim, eu pedi ao pastor para colocar ali a foto da minha família, meu esposo Nélio, meu filho Bruno, minha filha Aline, minha nora Amanda e minha netinha Helena. Louva a Deus por essa família. Louva a Deus por tudo quanto Deus tem feito em nossas vidas. Louva a Deus por este ano que completei 30 anos de casada, em abril, estava aí pensando numa festa, num culto, mas foi tudo assim, não deu para fazer nada, mas Deus sabe de todas as coisas. Eu louvo a Deus por esses 30 anos ao lado do meu esposo. Eu agradeço à igreja também, pelas orações, pela minha família. Deus tem me sustentado. E as orações dos irmãos têm nos ajudado. Até aqui nos ajudou o Senhor. Nós vamos ler lá em Samuel, 1 Samuel, capítulo 1, versículo 11. Diz assim: e votou um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva e de mim te lembrares, e da tua serva te não esqueceres, mas a tua serva deres um filho varão, ao Senhor o darei por todos os dias da minha vida. Nós vamos ler também ainda no mesmo capítulo, versículo 22 e 24. Versículo 22: porém Ana não subiu, mas disse a seu marido: quando o menino for desmamado, então levarei para sua presença perante o Senhor, e lá fique para sempre. 24: e havendo-o desmamado, o levou consigo, com 3 bezerros e 1 efa de farinha e 1 odre de vinho, e o trouxe à casa do Senhor a Siló, e era um menino ainda muito criança. Eu gostaria de ler ainda com os irmãos 1 Samuel capítulo 3, do versículo 1 ao versículo 10. Deus fala com Samuel em sonhos, e o mancebo Samuel servia o Senhor perante ele, e a palavra do Senhor era de muita valia naqueles dias. Não havia visão manifesta. E sucedeu naquele dia que, estando ele deitado no seu lugar, e os seus olhos se começavam já a escurecer, que não podia ver,
E estando Samuel já deitado, antes que a lâmpada de Deus se apagasse no templo do Senhor, em que estava a cerca de Deus, a arca de Deus, o Senhor chamou a Samuel e disse, ele, eis-me aqui. E correu a Eli e disse, eis-me aqui, por que tu me chamaste? Mas ele disse, não te chamei eu, torna a deitar-te. E foi e se deitou. E o Senhor tornou a chamar outra vez a Samuel, Samuel, Samuel se levantou e foi a Eli e disse, eis-me aqui, por que tu me chamaste? Mas ele disse, não te chamei eu, filho meu, torna a deitar-te. Porém Samuel ainda não conhecia o Senhor e ainda não lhe tinha sido manifestada a palavra do Senhor. O Senhor, pois, tornou a chamar a Samuel terceira vez, e ele se levantou e foi a Eli e disse, eis-me aqui, por que tu me chamaste? Então entendeu Eli que o Senhor chamava o mancebo, pelo que Eli disse a Samuel, vai-te deitar e há de ser que se te chamar, dirás, fala Senhor, porque o teu servo o ouve. Então Samuel foi e se deitou no seu lugar. Então veio o Senhor a ele e esteve e chamou, como das outras vezes, Samuel, Samuel. Disse Samuel, fala porque o teu servo ouve. Oremos. Senhor Deus e Pai Todo-Poderoso, graças te damos por estarmos aqui nesta manhã. Obrigado, Senhor, porque podemos hoje, Senhor meu Pai, nos reunirmos como igreja na tua presença. Mesmo que estamos cada um nos seus lares, ó Pai, mas tu sabes de todas as coisas. Obrigada, Senhor, por esta manhã. Neste momento, Deus, eu quero colocar a vida da tua igreja em tuas mãos. Neste momento, eu quero te louvar e glorificar o teu nome por cada servo teu aqui reunido nesta manhã, neste templo, Pai, com o Senhor, o propósito de realizarmos este culto, Senhor, meu Pai, para a tua honra e para a tua glória. Receba o nosso louvor nesta manhã. Receba a nossa adoração. Que o nosso coração, verdadeiramente, Pai, esteja atento à tua palavra. Que o nosso coração nesta manhã, Senhor, esteja atento, Senhor, e disposto, Pai, a te adorar em espírito e em verdade. Não importa o lugar, Pai, que a tua igreja esteja reunida, mas que possamos estar em adoração a ti. Porque só a ti, Pai, é devido toda a honra e todo o louvor. Tu és merecedor, meu Pai, de toda a honra e de todo o louvor, de toda a nossa adoração. Obrigada, Deus, por tudo quanto o Senhor tem feito na vida da tua igreja. Obrigada pelo teu cuidado para conosco, Pai. Obrigada, Senhor, meu Deus, por tudo quanto o Senhor tem feito, Senhor, neste Brasil, Pai, através da tua igreja. Obrigada por cada missionário espalhado na face da terra, Pai, pregando a tua palavra, especificamente no Brasil, Deus. Obrigada, Senhor, meu Deus, pela vida da missionária Wick, Senhor, meu Pai, que está lá no sertão da Bahia, pregando a tua palavra, cumprindo o teu índio. Obrigada por esta jovem, esta adolescente, Pai. Seja com ela, guarda, dá livramento, Pai, em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, meu Pai, por tudo quanto o Senhor tem feito. Agora, neste momento, eu te peço, que seja, Senhor, com toda a instrumentalidade, Senhor, meu Deus, e o Senhor tem usado, Deus, para anunciar o Evangelho. Obrigada por cada irmão aqui, Senhor, meu Pai, que está direcionando, Senhor, que está administrando, Senhor, todos esses aparelhos, Senhor, para que o culto seja realizado em cada lar neste momento. Obrigada por tudo, em nome de Jesus. Amém. Nessa semana, eu fiquei
pensando no que estaria trazendo à igreja, esqueci meu celular ali, eu ia ler um negócio no celular, mas esqueci. Foi até o pastor que colocou que para pregarmos o evangelho, foi logo no início da semana, naquele estudo que ele traz, na segunda-feira, e ele disse uma frase que me direcionou, e eu fiquei pensando naquelas palavras. Para pregarmos o evangelho, nós precisamos de líderes. O irmão está trazendo aqui, eu vou ver se eu consigo me direcionar. Penso que para alcançarmos o Brasil com o evangelho, precisamos de pastores e líderes espirituais comprometidos com o discipulado, santidade, e que amem mais a Cristo do que todas as coisas. E isso ficou na minha mente, e posso dizer que me deu uma direção para aquilo que Deus colocou no meu coração e através também das leituras que pude realizar durante essa semana. Fiquei pensando nas coisas que Deus colocou no meu coração e de todo, né, o direcionamento que nós temos tido, recebido, né, através aí do estudo da palavra de Deus, da leitura da palavra de Deus, neste propósito que nós temos aí no decorrer deste ano, estarmos lendo toda a Bíblia, né? E nessa direção que o pastor tem dado à igreja, em todos os dias, estar ali comentando, fazendo os comentários. E esta palavra realmente me deu uma direção. E através da oração e da leitura e de tudo quanto Deus tem falado no meu coração, eu oro a Deus neste momento para que Deus também possa falar ao teu coração, para que verdadeiramente nós possamos, como igreja, pregar o evangelho a toda criatura, no Brasil, em todo o Brasil, fora do Brasil, onde Deus quiser enviar a sua igreja, que possamos verdadeiramente estarmos preparados para pregarmos o evangelho. E nesse preparo eu fiquei pensando, falei, do que precisamos para pregar o evangelho? Então eu comecei a fazer uma lista de coisas, né? Aqui eu pensando, né? E eu pensei, então, para pregar o evangelho em todo o Brasil, eu preciso de preparo e de dinheiro. Porque sem dinheiro não tem preparo. E para pregar eu preciso me preparar. Eu fiquei pensando, falei, nada disso. Para pregar o evangelho em todo o Brasil, eu preciso de conhecimento, preparo e dinheiro. Porque para ter conhecimento, há de se ter preparo. Para ter preparo, preciso de dinheiro. Fiquei pensando mais um pouquinho. E eu falei, não, eu preciso de preparo, eu preciso de conhecimento, eu preciso de dinheiro, eu preciso de chamado, eu preciso de obediência. Aumentou na lista. E aí Deus foi falando no meu coração. E eu me voltei para a palavra do Senhor. E eu fiquei com dos cinco itens da minha lista lá, né, imaginária, chamado e obediência. Porque quando eu olho para o texto, eu vejo obediência na vida de Samuel. Quando eu olho para o texto, eu vejo obediência na vida de Samuel através da sua mão. Ana obedeceu. Ana cumpriu o voto que ela fez a Deus. Ela foi obediente aos princípios dela. E eu fiquei pensando, o chamado veio depois na vida de Samuel. O conhecimento veio depois. Samuel não conhecia o Senhor, diz o texto. E a palavra de Deus era de grande valia naquele tempo.
Nós mulheres, eu fico imaginando ali, Ana naquele tempo, seu único filho, seu filho amado, desejado com todas as forças, e ela deixar aos cuidados de ele. Deixar ali aos cuidados daquele homem e virar as costas e ir embora. E eu fiquei, meu Deus, eu fico imaginando, porque para mim, quando eu levei o meu filho pela primeira vez à escola e lá o deixei, aquele dia, nossa, foi difícil. Como aquelas horinhas, que é o horário, não é totalmente, é umas horinhas só para eles se acostumarem ali, mas foi tão demorado. E ouvir, virar as costas e ouvir chorando, um chorinho lá atrás, desesperador. Eu fiquei tentando imaginar Ana. Ana poderia fazer diferente, mas ela não quis. Ela não fez. Ela obedeceu, ela foi obediente. Ela cumpriu o voto que fez ao Senhor. E eu coloquei aqui nos meus pensamentos, o que precisamos para pregar o Evangelho em todo o Brasil? Precisamos de crentes verdadeiros, servos e servas do Senhor verdadeiros, dispostos a pagar o preço, dispostos a cumprir o seu compromisso. E fiquei pensando, fui mais além, Deus foi falando no meu coração e eu fiquei ali a pensar quantas vezes homens e mulheres fazem votos ao Senhor, compromissos diante de Deus e dos homens, e não honram os compromissos que fazem. A palavra do Senhor lá em Mateus 5:37 diz assim: seja o nosso falar sim, sim, não, não. A nossa fala deve ser sim, sim, não, não. Eu vou, se eu disser que eu vou, eu vou. Eu vou fazer, eu tenho que fazer. Eu vou estar lá, eu vou estar lá. Mas nem sempre é assim. Como servos e servas do Senhor, muitas das vezes, nós temos homens e mulheres no altar do Senhor que fazem compromissos, mas não os cumprem. Fazem votos, mas não os cumprem. Diante de Deus e da sociedade. E muitas das vezes a dificuldade de se falar ao Brasil, de pregar o Evangelho ao todo o Brasil, em todo o Brasil, muitas das vezes não vem pela falta de conhecimento, pela falta de preparo, pela falta de dinheiro, mas sim pela falta de homens e mulheres verdadeiramente comprometidos com a palavra do Senhor, com o Evangelho do Senhor. Homens e mulheres que fazem votos, compromisso, assumem os compromissos, mas que não os honram. E eu fui mais além. Irmãos, eu orei ao Senhor e falei assim, mas eu vou falar o que Deus colocou em meu coração. Muitas das vezes, homens e mulheres estão em cima do altar do Senhor, pregando o Evangelho do Senhor, mas os seus compromissos não foram honrados, não são honrados, diante de Deus e nem da sociedade. Muitas das vezes, homens e mulheres juram fidelidade, mas não são fiéis. Muitas das vezes, homens e mulheres, servos do Senhor, juram diante de Deus e da sociedade ser fiel até a morte, até que a morte os separe, mas não é verdade. Casas fazem cerimônias lindas, luxuosas, muitas das vezes demoradas, e até mesmo na casa do Senhor, muitas das vezes casamentos que são realizados por três, quatro, cinco pastores,
casamentos longos, lindos, mas que daqui a 2, 3, 4 anos já não existe mais. Há separação, há o divórcio, e isso, meus irmãos, o Evangelho fica desmoralizado. E isso traz dificuldade para pregar o Evangelho a toda criatura em todo o Brasil. E muitas das vezes a gente não vê, não, a dificuldade não é a falta de preparo, não é a falta de conhecimento, não é o dinheiro, mas sim, é o seu sim, sim e não, não. É o seu sim que você não honrou, é o seu não que você não honrou, você diz que vai, não vai, você diz que não vai fazer, daqui a pouco você está fazendo, você não sabe o que quer. Então, irmãos, eu vejo isso de uma forma assim, um empecilho para pregarmos o Evangelho. Não é a falta de preparo, não é a falta de conhecimento, é a falta de homens e mulheres comprometidos verdadeiramente com a palavra do Senhor, dispostos a cumprir votos, assim como Ana fez. Ela falou que ia deixar o filho dela lá com o profeta, e ela assim o fez. Ela poderia falar: meu Deus, eu não vou deixar o meu filho com este homem. Este homem não soube nem interpretar a minha oração. Ele me confundiu com uma pessoa embriagada. Será que ele vai ter condições de cuidar do meu filho? Mas não. Ela não fez um voto a homens. Ela fez voto a Deus. Ela não confiou em homens. Ela confiou em Deus. E nós também. Para pregarmos o Evangelho em todo o Brasil, a todo o Brasil, precisamos de confiar em Deus e ser homens e mulheres verdadeiramente com vontade de aplicar a palavra em nossas vidas, cumprir a palavra em nossas vidas e vivê-la verdadeiramente, não só falar, mas viver a palavra. De outra forma também, eu pensei mais adiante no que nós precisamos para pregar o Evangelho em todo o Brasil. E eu fui parar lá no livro de Tiago, capítulo 5, versículo 16, que diz assim, deixa eu me achar aqui. Tiago, capítulo 5, versículo 16, que diz assim: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros, para que sareis. Eu quero dizer, em outras versões fala: confessai os vossos pecados uns aos outros, para que sejais curados. E quero dizer, não tem como eu falar de Tiago, capítulo 5, versículo 16, e não falar do celebrando a recuperação. Porque eu passei há um ano estudando Tiago, capítulo 5, versículo 16, no celebrando a recuperação. E eu quero compartilhar com os irmãos o meu entendimento, como eu cheguei no celebrando a recuperação. Eu cheguei e comecei a participar das reuniões, e eu sentava ali e eu falava assim: gente, acho que eu estou ficando maluca, o que eu estou fazendo aqui? E lá para uma terceira ou quarta reunião, tinha uma pergunta: por que que você está aqui? E eu respondi aquela pergunta: olha, eu estou aqui por curiosidade, simplesmente por curiosidade. Eu não conheço isso, não sei o que que está, não sei, nunca ouvi falar disso, e eu estou aqui por curiosidade. E aí eu fiquei, e achava aquilo muito estranho. Todo mundo falava alguma coisa e no finalzinho: obrigado por compartilhar. E bati a palma e falei assim: eu acho que eu estou ficando maluca. Mas no decorrer do tempo eu fui
ali falando com Deus e orando. E quando começamos a estudar o livro e fazer toda, respondendo, eu me lembro que teve uma reunião, um estudo que a gente tinha que fazer, eu não me lembro agora o nome, mas tinha que escrever ali aquilo que apertava o nosso coração. Na verdade, eu cheguei no celebrando a recuperação com um coração cheio de ódio. Cheio de ódio dentro do meu coração. Mas eu não podia falar, compartilhar isso com ninguém. E ali eu fui lendo Tiago 5,16 e as reuniões, e Deus foi falando no meu coração, até que eu abri o meu coração. E eu pude ali, eu não vou falar compartilhar, mas eu pude confessar o meu pecado. O meu pecado, aquilo que estava apertando o meu coração e que eu tinha vergonha de falar. Irmãos, eu tive um problema muito sério, uma discussão muito séria com a minha cunhada. E a minha vontade era de matá-la. E eu só não matei porque o Espírito Santo de Deus não deixou. E um dia eu estava em Campo Grande e eu ia subir no túnel e ela descia na escada. E ela descia pela escada que não era a escada rolante, era uma escada rolante. E eu pensei rapidamente comigo, eu vou dar um empurrão nela e ela vai cair lá embaixo. E eu fui embora. Mas o Espírito Santo, quando eu dei o primeiro passo, o Espírito Santo falou comigo, não faça isso, você é crente. E o povo vai ver. Quando eu olhei, eu escolhi aquela multidão e eu falei, meu Deus. E eu me virei, eu sei que foi tudo muito rápido, porque quando Deus fala, a coisa é muito rápida. Quando eu dei conta de mim mesmo, eu estava dentro do ônibus sentado, já glorificando a Deus que nada tinha acontecido. E isso eu contei no celebrando a recuperação. Agora deixa eu falar uma coisa, por que eu estou compartilhando isso? Porque eu falo que quando eu leio Tiago 5,16, não tem como eu não falar do celebrando a recuperação. Por quê? Porque eu quero falar algo para você que Deus colocou no meu coração. Celebrando a recuperação é uma ferramenta que Deus deu à igreja para que pecados fossem confessados, para que vidas fossem tratadas. Então, eu quero dizer à igreja, há uma diferença de compartilhar algo e confessar. Para compartilhar, você precisa de coragem. Para confessar pecado, você precisa de arrependimento. Sabe, irmãos, assim como eu estava com o coração cheio de raiva, muitas das vezes a dificuldade de pregar o Evangelho é isso. É o coração, muitas das vezes estamos no altar, pregando a palavra, mas com o coração amargurado, cheio de ódio do outro. Aquilo dentro de mim me fazia mal, porque era uma luta constante dentro de mim. O Espírito Santo